Autoritário proteção civil resiste uma cânibra no Ressingroa, reta estragos, causa um desastre ranessa, ânimo a rejar no Raihalai. Tipo de desastre mejor que acontece que durante el mandané, maca tipo todo, tipo ánimo, ajan uno no Raihalai. Acontece que el mandané, a pesar de dar como caen el horno lo Ressingroa. Like, comment, subscribe, e não mostre belo efeito.